Olá, meninos e meninas! Chegamos ao último episódio desta série que fala sobre o quê? Sobre empreendedores que se deram mal. Você achou que aqui só tinha gente que se dava bem? Não! Tem gente que se deu mal, mas aprendeu a lição, virou o jogo, pagou a dívida e agora está prosperando, empregando e ganhando dinheiro, enriquecendo. Isso sim é Me Poupe, isso é mágico, isso é motivo do quê? De festa! Tá chegando agora? Já se inscreve nesse canal, porque hoje você vai aprender com esta pessoa linda que já era empreendedora de outros 4 negócios e mesmo assim cometeu um erro muito comum. Roda, editor. Quero fazer uma pergunta pra você. Você acha que aquela pessoa que já abriu vários negócios corre menos risco ou risco nenhum de repente se endividar dentro do seu negócio? Reveja os seus conselhos. O Luiz está aqui, aliás, foi muito bacana de ter falado com a gente. O que aconteceu com ele? Luiz já era dono de outros 4 negócios quando resolveu abrir este bar. Por que você resolveu abrir este bar? Foi uma visão, uma oportunidade. O ponto é muito bom, vagou, era uma garagem, e a gente viu a oportunidade de montar uma espetaria. Espetaria e venda de cerveja. E o aluguel estava dentro de um planejamento rápido e pouca reforma. Aí a gente veio para cá. Dentro do que você já tinha aplicado nos seus outros negócios, o que, que você trouxe para cá e o que, que você, de repente, esqueceu de trazer para cá? Toda a expertise, desde a reforma até a montagem do bar, a gente trouxe, e o que eu acho que eu falhei foi subestimar o negócio e não ter implementado um sistema para me ajudar no controle das finanças. Qual foi o impacto dessa decisão no seu negócio? Foi o caos. Porque a gente começou a comprar muito, nós comprávamos produtos que não saíam, não tinham saída ou que tinham já em estoque, e essa falta de um sistema me fez comprar produtos que não vendiam e eu ficava com dinheiro parado no estoque. Perdeu o controle. Perdeu o controle. Quando foi que você percebeu que não ia conseguir pagar a sua primeira conta? Na verdade foi uma união de fatores, que foi esse descontrole na parte de estoque. E devido aos outros negócios, é tranquilo, é super fácil gerenciar uma espetaria, imagina. Uhum. Como não vou saber comprar, né? E o público que não veio por conta do frio. Esfriou muito, a gente teve uma perca muito grande de cliente, né? Uhum. Nesse período. E aí começaram a chegar os boletos e não tinha dinheiro para pagar. Ou pagava funcionário ou pagava fornecedor. Vamos pagar os funcionários, enxugamos o quadro de funcionários e sentamos com cada fornecedor para renegociar, cada um com o seu ponto estratégico. Olha, posso comprar à vista e vou te pagando, me divide em 10 vezes, me divide em 3 vezes. E fui acertando enquanto eu conseguia. Esse momento, né, da dívida, de perceber que ela está lá e tem juros, como é que você ficou nesse processo? No primeiro momento a gente pensou em encerrar as atividades, vamos fechar, não vai dar certo, deu aquela onda de um pessimismo assim, em geral. Uhum. Mas o fundo, o empreendedorismo que tá lá dentro falou, não deixa fechar, vamos para cima que nós vamos ganhar dinheiro. Uhum. E foi isso, tipo, uma questão de 2-3 meses a casa já estava se pagando, já estavam pagando todos os fornecedores e hoje, graças a Deus, eu tô livre de dívida. E que lição você tira disso tudo? Eu não subestime qualquer negócio, do menor que seja ao maior, você tem que fazer tudo direitinho, o beabá ali, desde o planejamento, não adianta subestimar que você quebra a cara. Não adianta tentar mudar o que dá certo, né? Exatamente. Se o sistema funciona, é o sistema. Exatamente, às vezes uma economia pequena acaba criando um transtorno muito grande. Um prejuízo gigante. Obrigada, Luiz. Obrigado. Vamos tomar uma cerveja agora? Agora vamos comer um espetinho e tomar uma cerveja. Beleza. Se você, querida, querido, também tem uma dívida no seu negócio, não precisa ficar esperando a bola de neve aumentar para resolver essa situação. Aproveita, seja lá qual for a sua dívida. Tributária, aluguel, cartão de crédito, com banco. Esse é o momento para você renegociar essas dívidas. Entra lá, sebrae.com.br/renegociação. O seu contador também pode te ajudar. Vai lá resolver o seu problema. Beijo pra você, até o próximo vídeo!